parte, né? Tá Ninguém quer bom, saber dessa aí, parte. pronto. Tá gravando. Tá bom. Oi, para quem chegou agora, vamos lá? Vou compartilhar então agora a do daqui, do negocinho. A gente tem que fazer aqui. Ai, gente, um dia eu vou me achar com tudo isso aqui. Tá. Ok. Compartilhar. Não tá, travei aqui. Ai, eu não sou anfitriã. Que burra, pera. Tornar com anfitrião. Beleza. Vamos lá. Ver se aparece aí para vocês. Não vai aparecer nunca, que tá na internet lá do quartinho. Já vai mudar. Não quer. Agora vai. Foi. Aí. Vamos lá. Hoje, revisão de estatística. E se eu conseguir, assim, ó, vou dar uma pincelada em complexos, tá? Bem pincelada mesmo. É só se eu conseguir. Vamos lá. Bom, a gente começa vendo estatística estudando o que são os dados que a gente tem, tá? Então, a gente tem um primeiro dado que a gente chama ou de população ou de universo também, que seria o todo, tá bom? Todos os dados que a gente tem. Depois a gente não consegue, né? A gente falou bastante sobre isso, a gente não consegue trabalhar com todos os dados, é muita coisa. E aí, então, a gente faz uma amostra dessa população, a gente faz uma amostra desse universo. Que é uma parte do todo. Tá? Bom, depois que a gente vê lá o que é cada coisinha, a gente fala sobre as medidas de tendência central. Então, medidas de tendência. Só um minutinho. Carol, tem leite lá na mesa, se você quiser, filho, por causa do chão. Tendência central. Tá? O que eram as medidas de tendência central? Era as medidas que mais se aproximam de um. É como se fosse um centro de todos os dados que a gente tem, né? Então a gente tem aí a média, a moda e a mediana, tá bom? Então eu vou falar primeiro da média. Média aritmética, né? Que a gente tem a média ponderada. Ou média simples, tá? A média, o símbolo dela era um X com barrinha em cima, né? A gente soma todos os dados que a gente tem, todos os dados da amostra, ou, né, do que a gente quiser calcular a média. Então, eu vou colocar aqui, ó, X1 mais X2 mais X3 mais. E a gente divide pelo total de elementos que a gente tem, tá bom? Então, o XN aqui, ó, é um elemento e o N é o número de elementos. Da amostra, tá? Beleza? Vou passar. Passei. Se eu precisar voltar, minha fala. Bom, depois a gente tem o que a gente chama de média ponderada.
que quando eu expliquei isso em aula para vocês, eu enfatizei bastante que ele era basicamente a média que a gente conhece, é a média, né? É só um jeito diferente de calcular. Normalmente, a média ponderada a gente usa quando a gente tem elementos repetidos daquilo que a gente quer calcular a média, né? Ou a gente quer repetir aqueles dados, né? Então, por exemplo, quando a gente quer colocar peso em alguma coisa, ou a gente quer que aquela nota seja mais... que ela seja mais válida naquilo, a gente usa a média ponderada, tá? Então, para a gente calcular a média ponderada, a gente também usa o mesmo símbolo, porque também é a mesma média, só que a gente vai multiplicar o elemento pela quantidade de vezes que ele aparece, pela frequência de vezes que ele aparece, que é esse F1 que está aí, né? Então, a quantas vezes ele aparece, ou qual é o peso que eu quero dar para ele. Então, por exemplo, num cálculo de média de nota, onde alguma nota tem uma força maior, a gente coloca essa nota multiplicada por um número que vai dar a força que eu quero, né? Qual o peso que eu quero para ela. Então, aqui, aí a gente vai multiplicando aí, cada um pela sua frequência ou pelo peso que eu quero. E aí, cuidado na hora de dividir, por quê? Porque eu tenho que somar. Aqui, ó, o F1 mais o F2 mais o F3 mais o Fn. Isso vai me dar a quantidade total que eu tenho, né? Então, quantas vezes apareceu x1, quantas vezes apareceu x2, quantas vezes apareceu x3, assim por diante. A hora que eu somo isso, eu tenho o total, que seria o número que a gente estava calculando lá, tá? Beleza. Então, a gente tem a média simples, a média ponderada, a gente tem a moda, que a gente usa um MO para, né, para identificar, tá? De moda. E é o elemento da amostra com maior frequência. Então, aquele que aparece mais vezes. Gente, pode ser a modal, né? Que é quando não tem moda, se todos tiverem a mesma quantidade de vezes que aparecem, a gente chama de amodal. Pode ser bimodal, pode ter, né, mais de uma ou duas modas, tá bom? Aí vai depender da amostra que você tem. Depois a gente tem a mediana. Assiste desenho na câmera, mamãe e filha. Mas ela não tá dormindo na minha cama, tá dormindo na tua dela. Tá bom? Então, a mediana, a gente tem que tomar um cuidadinho aqui. Por quê? Porque, obrigatoriamente, os nossos dados têm que estar em ordem crescente ou decrescente. Tanto faz, mas eles têm que estar em ordem, tá? Então, é a primeira observação aqui. Os valores. Devem estar ordenados. Ordenados. Tá? E aí, olha só. Eu preciso mudar de página aqui. Pode, gente? Eu vejo a cabeça do David, aí eu mudo, tá bom? Mas se alguém não estiver balançando a cabeça, aí me avisa, hein? Grita aí. Ó. Então, a mediana, se eu tiver uma quantidade ímpar, a mediana é o termo central. Certo?
Quando a gente tem uma quantidade ímpar, né? Então, vamos supor, eu tenho, sei lá, 103 números. Como é que a gente pensa nesse termo central? A gente soma 1 e divide por 2. Então, se eu tiver 103 números, eu vou somar 1, vai dar 104, dividido por 2 é o termo 52, tá bom? Então, se eu tenho 5 números, eu somo 1, dá 6, divide por 2, o termo central é o 3, é o terceiro, tá? Então, é sempre somar 1 e dividir por 2. Então, a quantidade ímpar é isso. Na quantidade par, a mediana, ela é a média dos dois centrais, porque eu não tenho um central, né, quando a quantidade é par. Então, a gente pega os dois, então, vou pegar aqui 4 números. Eu pego esses dois centrais e faço a média deles, né? Divido por 2 e tenho a minha mediana. Então, é a média dos dois centrais. Tudo bem? Quando vocês tiverem lá seus 104 números, como é que vocês vão saber quem são os dois centrais? 104 já é um número par, dá para a gente dividir por 2. Divide por 2, vai dar 52. Você vai pegar os 52 e os 53, somar eles e dividir por 2. Tá? Então, se eu tenho lá 4, divide por 2, dá o segundo e o próximo, que é o terceiro. Então, o segundo e o terceiro, soma e divide por 2. Tá? Beleza. Aí, essas são as medidas de tendência central. Aí a gente tem as medidas de dispersão. Nossa senhora, esse som ficou do outro lado do planeta. Peraí. Na hora que eu abuso de escrever separado, sabe? A medida de dispersão, ela é bem importante na análise dos dados, né? Então, quando eu quero analisar, normalmente a gente analisa se uma amostra ela é homogênea ou heterogênea, tá? Vou escrever aqui, ó. A homogeneidade ou a heterogeneidade de uma amostra, tá? Então, quando a gente tem dados que estão perto das medidas de tendência central, né? Então, perto da média, todos os dados estão próximos da média, a gente fala que é uma mistura homogênea, que é uma mistura, tô em química já, que é uma amostra homogênea. Quando elas estão muito longe da média, né? A média deu um número e as minhas medidas estão muito separadas, elas estão muito dispersas do que é a média. A gente fala que é uma amostra heterogênea, tá bom? Então, como é que a gente calcula elas? Vamos lembrar. A gente tinha a variância, e aí o símbolo é o sigma ao quadrado, tá? Para calcular a variância, a gente pega cada número e subtrai a média. Então, ó, é o x1 menos a média ao quadrado, mais o x2 menos a média ao quadrado, mais o xn menos a média ao quadrado. E tudo isso dividido por n. Tá? Então, olha só. Como a gente faz cada número menos a média, quanto mais próximo de zero der isso, mais próximo da média eles vão estar, né? Porque eu estou fazendo um menos o outro. Se esses números vão dando zero, ou muito próximos de zero, essa variância aí vai ficando pequena, né? Então ela vai ficando bem próxima do zero. Então, quanto mais próxima do zero der esse número, essa variância, mais homogênea é a minha amostra. Quanto mais longe do zero, mais heterogênea é essa amostra, tá? Ou seja, ela varia mais, tem menos variância ou mais variância. Beleza. Seria ótimo até aqui, daria para a gente
estudar a amostra, fazer um estudo dos dados, beleza. Só que lembra que a gente, quando a gente calcula isso, a unidade que eu tenho desse número, ela vai ficar ao quadrado. Então, acho que quando eu dei o exemplo para vocês lá, quando eu estava explicando essa matéria, a gente usou alguma coisa que era centímetros, sei lá. E aí, a hora que você acha a variância, fica centímetros ao quadrado. Então, você fazer um estudo de dados que estão todos em centímetros, com uma medida que está em centímetro ao quadrado, não faz muita lógica. Então, a gente calcula a variância, e aí a gente calcula, depois disso, o desvio padrão. O desvio padrão, ele vai trazer essa unidade de medida para a unidade que a gente precisa, né? Para a unidade que a gente precisa usar para o estudo, tá? Então, na verdade, o desvio padrão... Então, desvio padrão... Ele é só o sigma, é sem o quadrado, tá bom? E aí, para a gente descobrir ele, é só a gente fazer a raiz quadrada da variância. É bem tranquilo, tá? Vou escrever aqui, não sei como escrever. Unifica a unidade. Vou escrever assim, tá? Uniformiza, acho que fica melhor. Uniformiza a unidade de medida. Tá bom? Tranquilo? Tudo isso que eu precisava falar de estatística. Demos um catálogo. Professora? Oi. Eu tenho uma dúvida. Pode falar. No caso da variância ou do desvio padrão, se, tipo, por exemplo, eu tiver uma... universo, sabe? Tipo, todos os dados. Uhum. Se eu quiser pegar, tipo, o desvio padrão de alguns dados seletivos, não de todos, sabe? Tá. Quando eu for usar nessa fórmula e tal, a média, eu tenho que usar desses dados ou do universo? Desses dados. Que foram selecionados, né? Que tipo, não todos, né? Não. Ah, tá. Legal. Que foram selecionados. Tá? É da amostra que você está trabalhando. Normalmente, a gente vai trabalhar com a amostra, tá? A gente não vai trabalhar com todos os dados do universo. Normalmente, é uma amostra. Então, a gente faz a média da amostra e tudo em relação à amostra. É que tinha uma questão, acho, da Unifesp que eu estava fazendo, eu não consegui. Era 5 dados, sabe? Se não me engano. Aí, tipo, ele queria o desvio padrão do maior com o menor. Aí, tipo... Eu pensei, ah, tem que pegar só o primeiro dado e o último, né? E calcular o desvio padrão. Desvio padrão? Eu não lembro se é isso. Dados dessa amostra aí, dessa amostra. Professor, é melhor mandar para você depois, pode ser? Manda. Que eu não sei explicar. Tá bom. Me manda aí, eu faço, tá? Tá bom, beleza. Gente, vamos lá. As questões é em mate 1, de novo. A gente indo para a mate 3, né? Volta para a mate 1. Olha, deixei mais folha aqui, nem precisei delas. Não quero. Nenhuma, que loucona. Pera, tô aqui, ó. Essa daqui acho que tá em mate 1 ainda, ó. É uma questão 16, que tava perdida lá no meio de matriz, mas ela fala de média. Então eu coloquei ela aqui, eu ia fazer ela aula passada, não deu tempo. Aí eu falei, dá para fazer ela na aula de estatística. Vê se vocês acham ela aí. Eu acho que ela está na parte 1 de mate 1. Show? Não? Professor, eu não achei, não. Será que está em mate 3, gente? Dá uma olhada em mate 3. Perdida eu também, né? Deixa eu ver se tem a página disso. Achei, tá em mate 3 mesmo. Ah, tá em mate 3. Então, eu falei, gente, que tava em mate 3, viu? Vocês também. Ai, ai, ai. Ó lá. É bonitinho, esse não, nem precisa de nada, tá? É mais fazer, pensar na página 316. Olha o David salvando a vida aí. Ele tá sendo um bom co-anfitrião, hein? Sempre fui.
Olha lá, o aluno registrou as notas bimestrais de algumas disciplinas numa tabela. Ele observou que as entradas numéricas da tabela formavam uma matriz 4x4. Toda a tabela pode ser pensada em forma de matriz, tá? Toda a tabela. E que poderia calcular as medidas anuais dessas disciplinas usando produtos de matrizes. Então, todas as provas possuíam o mesmo peso e a tabela que ele conseguiu é mostrada a seguir, né? Então, tem aí a tabelinha. Pensa agora nisso daqui como se fosse uma matriz, tá bom? Ó, pensa aí, ó. Eu não vou escrever todos esses dados de novo, mas aqui é uma matriz, ok? Para obter essas... Não, não li tudo. Todas as provas e tabela ele conseguiu mostrar assim. Para obter essas médias, ele multiplicou a matriz obtida a partir da tabela por. Aí tem aí as alternativas, tá? Gente, lembra como é que a gente fazia a multiplicação de matriz? A gente multiplicava a linha pela coluna da fulana aqui. Não era? A linha de uma tabela pela outra. Essa matriz aqui é 4 por 4. Quando eu for multiplicar ela por alguma coisa, o que eu sei é que tem que ser 4 por qualquer coisa. Não é? No caso aqui, ou seja, ela tem que ter 4 linhas. Se ela tem que ter 4 linhas, a gente já elimina a e a b. A e a b não podem ser, porque ela só tem uma linha. Eu nem conseguiria fazer a multiplicação daquela matriz 4 por 4 por elas. Tá? Então, eu fico com a C, com a D e com a E. Eu quero calcular a média de cada disciplina. Eu quero chegar numa matriz que resulte na média de cada disciplina. Então, olha só. A hora que eu multiplicar essa linha pela coluna que está aqui, a gente vai multiplicando o 5,9 pelo primeiro que tiver aqui em cima, o 6,2 pelo segundo, o 4,5 pelo terceiro e o 5,5 pelo quarto, e eu vou somar tudo isso, não é? A gente multiplica e soma. E eu somo, só que eu quero calcular uma média. Então, eu quero somar e, ao mesmo tempo, quero dividir por quatro. Porque eu tenho quatro números ali para dar uma média. Ok? Então, ó, a única que vai dividir por quatro é a E. Porque se todos os meus números aqui forem um quarto, olha só, um quarto, um quarto, um quarto e um quarto. A hora que eu multiplicar o 5,9 por um quarto, vai ficar 5,9 dividido por 4. A hora que eu multiplicar o 6,2 por um quarto, vai ficar 6,2 dividido por 4. O 4,5 por um quarto, 4,5 por um quarto, e a mesma coisa com 5,5. Como todos estão divididos por 4 e a gente vai somar, o que está em cima, que é o 5,9, 6,2, 4,5, 5,5, e vai dividir por 4. Então, naquela posição, eu vou ter a média de matemática, que vai ser a primeira linha, primeira coluna. Depois, eu vou ter a média de português e assim por diante. Então, a minha alternativa aqui é a letra E de elefante. Tá bom? Bonitinho esse, né? É um exercício que você não precisa saber. Assim, você precisa saber a teoria, mas eu não precisa fazer conta, né? Ele não quer saber a média, ele só quer saber quem vai gerar a média, tá? Agora eu acho que é mate 1, tá bom? Acho que é. Ó, questão 1, isso aqui, ó. Vai, filho. Vê lá, Dave, me manda a página aí, Dave, vai. R$ 293, gente. Vamos lá. Ó, o gráfico indica o número de vítimas fatais no trânsito de uma grande cidade em 2017. Os dados estão distribuídos por quatro faixas etárias e por três categorias de locomoção dessas vítimas: pedestres, ciclistas e motociclistas. Nesse ano, a porcentagem de vítimas fatais que se deslocavam de bicicleta tinham menos de 30 anos em relação ao total de vítima das quatro faixas etárias e das três categorias de locomoção foi de. Barará. Beleza? Então, olha só. Aqui, ele quer saber só os que estão com menos de 30, né? A relação dos que estão com menos de 30 e que são ciclistas. Então, vamos achar esse número primeiro. Com menos de 30, seria nessa coluna e nessa outra coluna. Eu não posso pegar o de 30 e 34, tá? Porque tem que ser menos de 30.
E aí, a gente, primeira coisa que a gente tem que fazer é descobrir quanto que é esse pedacinho aqui que são os ciclistas. Não dá para fazer de olho isso, gente. Tem que fazer a continha, né? Então, você tem que pensar aqui, ó. Na primeira coluna, eu tenho do que são motociclistas e pedestres, né? Que não é o ciclista, eu tenho 51. Certo? Num total de 70. Então, quanto que sobra só para o ciclista? Então, eu vou escrever aqui, ó. De 20 a 24. Só o ciclista, tá bom? De 20 a 24. Só o ciclista é 19. Porque é 70 menos 51. De 25 a 29. Só ciclista. Deixa eu escrever. Ciclista. De 25 a 29, olha só. 22 mais 18 vai dar 40, certo? Num total de 60. Então sobra para o ciclista 20. Beleza? Então, eu tenho aqui ciclistas nessa faixa etária que ele me perguntou, 39 ciclistas. E aí, a gente tem que fazer o total de tudo, né? Porque ele falou total das quatro faixas e das três categorias. Então, total vai ser isso aqui, ó, 70, que é do primeira, mais 60, mais 70 de novo, mais 40. Não, 50. Certo? Isso daí vai dar 250. 250. Tá? E aí a gente vai fazer a porcentagem. Aqui, vocês podem fazer a porcentagem de duas maneiras. Vocês podem fazer regra de três, mas eu aconselho que vocês já são grandinhos, né? A gente já faz um ano estudando, a gente já sabe fazer isso sem ser regra de três. É só a gente colocar a parte pelo todo. Então, se eu colocar aqui o que eu quero, que é o 39, para o 250, e fizer essa continha, né? Se eu fizer essa continha, vai dar 0,156. Tá? Isso daí tá em decimal, mas a gente consegue escrever em porcentagem, que é só multiplicar por 100, que vai dar 15,6%. Tudo bem? Tranquilo, né? Tem um outro jeito também que fica fácil de fazer, se vocês quiserem fazer, é multiplicar em cima e embaixo por 4, nesse caso. Se vocês multiplicarem em cima e embaixo por 4, a hora que você multiplica o 39, né, faz 39 vezes 4, vai dar 156. Então, vai ficar 156 por 1.000. Aí, você tem que cortar uma casa, que vai dar 15,6. Às vezes, essa conta de multiplicar por 4, no, na hora de uma prova, ela é mais rápida, né? Porque você só multiplicou por 4 em cima e embaixo. Então, você faria isso, ó. Seria o 39 sobre 250. Multipliquei por 4. Vai ficar 156 por 1.000. E aí, como eu tenho que cortar um zero, né? Eu vou dividir por 10. Então, lógico, eu estou escrevendo aqui, mas na cabeça vocês fazem direto, tá? E aí dá 15,6 por 100, ó. E aí isso já tá em porcentagem, 15,6%. Tá bom? Eu acho ela mais rápida, essa conta, do que fazer a conta de divisão, né? Então é a letrinha A de amor. A de amor, tá? Vou fazer a 2. A 2 eu gosto bastante dela. É um jeito de pensar que às vezes num exercício a gente se atrapalha um pouco. Ele fala assim, ó. Numa turma de inclusão, vocês viram a maioria aí dos exercícios, acho que tem um que esse que eu peguei que é o Unesp, e só, o resto é tudo Enem, né? Vocês viram que o Enem curte uma estatística, né? Numa turma de inclusão de jovens e adultos na educação formal profissional, que é o PROEJA, a média aritmética das idades dos 10 alunos é de 32 anos, tá? Então, eu estou somando aqui, eu não sei, né, as idades deles, mas eu estou somando o x1 mais o x2 mais o x3 mais o x, tananã, x10, dividindo por 10, isso me deu 32 anos, tá?
de jovens e adultos varia bastante, né? Quando eu comecei a dar aula, dei aula para uma turma de jovens e adultos. Às vezes você tem adulto que tem, sei lá, 20, 25, 26, sei lá, e tem velhinhos, né, que querem voltar a estudar, então você tem de tudo, tá? Por isso que essa média aí fica nos 32, mas você tem idade de todos os lados. Em determinado dia, o aluno mais velho da turma faltou, e com isso, a média aritmética das idades dos 9 alunos presentes foi de 30 anos. Eu vou pensar que eu coloquei esses dados em ordem crescente e o X10 era o maior, tá bom? Mas qualquer um poderia ser o maior, tá? Dá no mesmo. Então, somei aqui X1 mais X2 mais X3 mais X9, dividi por 9 e isso deu 30. Eu quero saber a idade desse cara que faltou. O que, que eu vou fazer? Eu tenho que fazer uma diferença, né? Vai ser a diferença que me der só da soma das idades. Então, se eu somasse as 10 idades que eu tinha lá com a turma cheia e eu somasse as 9 idades quando o cara faltou e fizesse essa diferença, eu teria a idade do cara que faltou, certo? Então, olha só como é que eu vou fazer isso. Aqui eu vou passar esse 10 multiplicando e esse 9 multiplicando. Então, quando eu faço isso, do X1 até o X10, somando esses números, dá 320 anos. Tá? A gente trabalha, normalmente, quando a gente quer saber essa coisa, com a soma das idades e não com a média. Então, a gente tem que passar esse 10 que está dividindo, né, que eu dividi por 10, multiplicando. Então, eu tenho a soma dessas 10 idades, é 320 anos. A mesma coisa aqui, ó. A hora que eu somar as 9 idades, vai dar 270. Então, a diferença da soma vai ser a idade do cara que faltou. Certo? Porque é o que está faltando ali, está faltando o X10. Então, quando eu faço 320 menos 270, dá 50 anos. E a alternativa D. Bonitinho, não é? É um exercício que eles curtem colocar sobre média, tá? De vez em pedir para calcular a média, pedir alguma coisa que está faltando. E aí vocês vão trabalhar com a soma e não com a média. Então é só multiplicar. Beleza. Vamos para a questão 8 agora. Olha só. O gráfico apresenta a taxa de desemprego em porcentagem para o período de março de 2008 a abril de 2009, obtida com base nos dados observados nas regiões... Tá, bonito. Tem aí o gráfico, vai só a pergunta. A mediana dessa taxa de desemprego no período de março de 2008 a abril de 2009 foi de... Então, ele quer saber a mediana. Para saber a mediana, a gente tem que colocar em ordem, né? Então, o chato desse exercício não tem que fazer nada. Você tem que fazer, pôr em ordem isso. Começa lá pelo menor, que é o 6,8... Aí depois vem o 7,5, só tem um, né? 7,5, depois tem 2, 7,6. Eu vou cortando ele para eu não me perder aqui, ó. 7,6. Aí depois tem o 7,7. 2, 7,9. Aí vem o 8,1. O 8,2, tem 2, 8,5, e 9, tá? Quantas medidinhas a gente tem aí, ó? A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Temos 14 medidas. Então, é uma quantidade par, né? Para a gente fazer a mediana, pega os 14 e divide por 7. Então, a gente vai pegar o sétimo número, que é o 7,9, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sétimo e o oitavo. Então, eu vou fazer 7,9 mais 8,1. E dividir por 2, que vai dar 8. Tá? 8% aí, né? Porque tá tudo em porcentagem, isso daí. Que é a alternativa B de bola.
Beleza? Aí, ó, de estatística, gente, para casinha, é do 1 ao 8, tá? Eu já fiz o 1 e o 2 e o 8. Aí fica o 3, o 4, 5, 6 e o 7, tá bom? Então, fazer. Eu vou escrever aqui. Fazer exercícios. Qual que é a página, David? 293. Página 293, do 1 ao 8. Acho que está escrito estatística até em cima, né? Tá bom. Vamos para complexos? Vai, filho. Bem passado, tá bom? Bem. Depois eu vou pedir uma coisa para vocês. Depois vocês voltem na parte de complexos, porque tinha algumas propriedades que a gente escreveu lá que vocês vão usar para fazer. São três exercícios só que tem. Se vocês até quiserem achar os exercícios aí, ó, de mate, na mate 3, é a questão 8, 9, 10, acho que da parte 2. Tem a primeira parte, parte 1, parte 2. Questão 8, 9 e 10. Só tem essas três. O David já vai atualizar a gente com a página. Só um minutinho, gente. Ó, deixa eu pôr aqui a questão para você achar ela, ó. Essa é a 8. É, achei, tá na parte 2 mesmo, da Mate 3. Parte 2 da mate 3, né? Tá. Então são três aí, tá? Então vamos lá. É rapidinho a revisão. Aí a gente já faz a questão 8 que eu quero fazer com vocês, tá? Que ela, aliás, ela tá errada o enunciado. Bom, o número complexo a gente escreve nesse formato aqui, ó. A mais BI, tá? Onde A é a parte real. E o B é a parte imaginária. Né? Então, aqui tem alguns exercícios que cobram isso, que é, como é que eu, quanto que tem que ser o B para esse número ser real? Ou quanto tem que ser o A ou o B para esse número ser imaginário? Tá? Então, aí a gente fica trabalhando com A igual a zero, com o B igual a zero, com o A diferente de zero, com o B diferente de zero, aí dependendo do que o enunciado pedir para a gente. Tá bom? Então, saber quem é a parte imaginária, é bem importante para esse lado aí. Tá bom? O I é o que a gente. A gente, peraí, que resolve travar a voz. O I é o que a gente chama de unidade imaginária. Unidade imaginária. Tá? E aí a gente tem, né, a gente aprende lá que o i ao quadrado é menos 1, mas a gente tem os quatro expoentes do i que a gente trabalha, né? Que é o i elevado a zero é igual a 1, qualquer número elevado a zero é igual a 1, certo? O i elevado à primeira é i. O i elevado ao quadrado é menos 1. E o i elevado ao cubo é menos i. A partir daqui, a gente consegue encontrar o valor de i elevado a qualquer coisa, né? Então, por exemplo, um i elevado a n. O que que a gente faz para calcular ele? A gente divide o n por 4. E analisa o resto da divisão. Tá? Coloca assim. E observa o resto da divisão. Então, vou colocar um exemplo aqui bem bobinho, tá? Deixa eu ver. I elevado a 23. Eu quero saber quanto que dá isso, né? Nessas quatro coisas que a gente colocou aí. Ou ele vai dar 1, ele vai dar i, ou ele vai dar menos 1, ou ele vai dar menos i, tá? A gente pega o 23, divide por 4, tá? Sem fazer decimal, né? Conta inteira.
Isso vai dar 5, 5 vezes 4 é 20, sobrou 3. Esse é o resto, ó. O resto é 3. Ou seja, o i elevado a 23 é a mesma coisa que o i ao cubo, que é menos i. Tudo bem? Tá bem tranquilinho, né? Bem fofinho. Eu adoro complexos. Não fala que ele é feio, que ele é bonito. Cada um com seus gostos, hein? Tudo bem até aqui? Tranquilo, né? Tá. Aí a gente tem duas partes que a gente precisa saber, que é o Z conjugado. Ah, deixa eu escrever conjugado antes, peraí. Conjugado. O Z conjugado, que é o Z contra si em cima. Que a gente troca o sinal da parte imaginária, tá? Então, se o Z era A mais BI, o Z conjugado vai ser A menos BI. Tá? Lembra que esse menos é simbólico, né? Quando a gente escreve lá A mais BI, nada impede que aquilo seja 3 menos 4i. E aí o Z conjugado, então, vai ser 3 mais 4i. Esse sinal de menos está dizendo que você tem que mudar o sinal do B, que é original. Tudo bem? Não, não vai pôr na cabeça que tem que ser negativo conjugado, tá? Ele é só o oposto na parte imaginária do número complexo, tá bom? E a gente tem o módulo de Z. Que normalmente a gente escreve ele como Rho. Esse parece um P, sei lá. Mas é o módulo de Z. Tá? O módulo de Z a gente calcula como A ao quadrado mais B ao quadrado. Tudo bem? É a distância. Quando a gente calcula o módulo, né, essa norma de Z aí, ele é a distância entre o ponto que a gente desenha no plano de Gauss até a origem, até o zero, zero, tá? Por isso que ele fica aí A ao quadrado mais B ao quadrado, eu já mostro lá no desenho para vocês, tá bom? Então, vamos falar do plano de Gauss agora. Olha só. Quando a gente vai desenhar, né, no plano de Gauss o ponto, o A aqui seria a parte real e aqui a parte imaginária. Então, o A vai indicar onde eu tenho que localizar no eixo X. O ponto e o B, onde eu tenho que localizar no eixo Y, tá? Então, eu vou colocar aqui só por esse Z. Ele é o ponto AB, ó. Aqui vai ser A. Aqui vai ser B. E aquele, o Rho lá que a gente calculou, ele é isso aqui. Isso aqui é o Rho, tá? Ou o módulo de Z. E aí, é por isso que fica A ao quadrado mais B ao quadrado, né? Porque se você pensar aqui, ó, é um triângulo retângulo, isso aqui, onde esse cateto vale B e esse outro cateto vale A. E aí a gente faz Pitágoras e a gente acha aquele Rho ali, tá? Por isso que o módulo de Z fica sendo aquilo ali. Tudo bem até aqui? Aí a gente tinha a forma trigonométrica ou a forma polar, né? Antigamente a gente só falava forma polar. Hoje em dia eles duplicaram aí o nome. Você pode falar forma trigonométrica ou forma polar. Então, forma trigonométrica. Ou forma polar. Tá? E aí ela é assim, ó. Vai o Rho. Eu vou colocar Rho aqui, eu acho mais bonito o Rho do que esse negócio.
vezes cosseno de teta mais I seno teta. E aí, quem é o teta que eu esqueci de desenhar ali, né? Teta tá aqui, ó. É esse ângulo. Tá bom? Aí, lá nas explicações, a gente demonstrou isso, né? Descreveu o A como o seno de teta, porque aí ele fica, o A fica, desculpa, o B, né? Que tá, vocês não estão vendo, passando, eu mexi o mouse. Pera. O B, que é isso aqui, ó, é o seno de teta, porque ele é o cateto oposto, sobre o Rho. Né? E o A, que tá aqui, ele vai ser o cosseno de teta sobre o Rho. E aí, juntando esses dois, colocando eles na forma deles lá, né? No Z igual a A mais BI, a gente chega nessa fórmula, que é a forma trigonométrica ou forma polar. Na verdade, a gente só troca o A e o B pelo que a gente achou. Bem parecido com aquilo que ele faz com a matriz lá, que eu falei no começo da aula dele. Ele faz uma troca aí de coisas, né? De jeito de olhar para a figura aí. Tá bom? Gente, basicamente é isso, tá? Eu vou falar de uma propriedade, porque eu vou usar ela agora no exercício. Mas acho que são 5 ou 6 propriedades. Então, volta depois lá no caderno, fica de tarefa de casa, tá? Para vocês olharem as propriedades todas. Eu achei que nem ia dar tempo de fazer, mas enfim, deu tempo, olha só. Então, eu vou falar de uma propriedade, tá? Que é quando eu elevo o Z a N. Tá? E aí é legal a gente usar a forma polar, porque vai dar bem menos trabalho. Bom? Então ela fica assim, ó. Rho de N elevado a N vezes cosseno de N teta. Vou colocar entre parênteses aqui, fica parênteses dentro de parênteses, fica feio, mas tá bom. Mais I vezes seno de N teta. Tá? Então, quando eu elevo o Z ao N, aí, então, eleva o Rho que tá lá fora e eleva lá dentro do teta. Tá bom? Beleza. Vamos fazer a questão 8, então? Que ela tem, como ela tá escrita errada, já falo, já faço e já falo que tá errado. Deixa eu mudar. Isso aqui, esse Z, é assim, ó. Cosseno de pi sobre 6, não é esse negócio aí que tá aí. Mais I seno de pi sobre 6. Tá bom? E aí a gente vai achar o Z ao cubo, o Z à sexta e o Z à décima segunda desse daí. Vou dar um tempinho pra vocês fazerem esse, vai, que deu até tempo hoje. E aí eu faço com vocês. É só usar aquela propriedade que eu falei, tá? E trigonometria, né? Lógico que eu escolhi um que já tinha outra matéria junto, né? Pra dar uma enrolada na cabeça aí. Ai, gente, ó, tem um monte de coisa no chat. Bom dia, André, que eu não respondi. Henrique, manda esse documento. Esse documento é bem legal, ele tem um monte de coisa de geometria. É legal dar uma olhada, é um repositório, acho que da Unesp, um arquivo da Unesp, tá? Aí eu vou mando lá no grupo, tá bom? Para vocês o documento. Tem bastante demonstração, é bem bacana. Hoje nem tem a aula de flauta, né, André, pra gente... Quando a gente conversa, André me lembra da aula de flauta, falou aula de flauta. Acabou já, graças a Deus. Acabou a aula de flauta, agora espero que ela volte lá na escola, a aula de flauta.
Tirando o horário da escola da parede, que beleza. Acabou, né? A gente vai mudar de horário. Né? Meu marido tá fazendo mudança hoje. Minha cunhada tá mudando pra Atibaia e tá carregando caminhão. Olha que beleza. Acabou de me mandar. Caminhão na estrada. Falei, que bom, né? Carregou já. Tá indo. Pronto. Terminou, David? Fofíssimo, né? Se sabe a propriedade, né? Se não souber a propriedade, gente, daí vira o cão chupando manga, tá? Aí você vai querer fazer multiplicação, vai virar o que procó isso aí, ó. Tá, vamos lá. Ô, Ana. Ai, deixa eu mostrar um negócio pra Ana. Peraí. Ó, é pra vocês também, né? Vou mostrar pra todo mundo. Ó, que fofo. Pera. Que eu terminei ontem, olha. Meu amigurumi. É uma raposa, gente. Ficou tão lindo. Eu não sei se eu mostrei a melancia pra vocês. Mostrei? Acho que não, né? Deixa eu ver se eu acho a melancia aqui. Ai, aqui, ó. Olha. Não é linda? Ana, eu vou te mandar as receitas, tá? O que, que tem, Vânia? Vai explodir a coitada da boneca, é verdade. Ai, Deus. Vamos lá. Gente, o que, que eu fiz? Ficou, né, André? Vou dar de presente pros meus afiliados. Gente, de repente liberou o áudio. Vocês estão me ouvindo? Duplicado? É o áudio da Ana. Acho que ela mutou agora. Ah, é da Ana. Não, eu pedi pra você me mostrar de novo, porque eu tava na outra tela. Ah, peraí. Ixi, pera. Ó, a raposinha. Cadê? A câmera tá aqui, ó. Tá vendo? Viu? Viu, né? Que deixa linda! Minha... Ficou linda, não ficou, Ana? Deixa eu pegar ficou. A melancia aqui. Ó, a melancia. Ai, que fofa! Esse eu é quero fofo. Todas. Você tem? Eu quero todas. Você quer todas? Tá bom, vou mandar. Depois eu vou mais pra frente. Eu... É, então, você viu, André? Ontem terminei o cachecol. Ontem foi a última coisa do cachecol. Eu vou... Depois eu vou ver se eu acho da... Tem a da Joaninha... Que é uma, é igualzinho, né? Só que é uma joaninha. E tem uma da. É uma florzinha. Ela tem uma flor, assim, mas é muito grande a flor na cabeça. Assim, é com florzão, assim, bem bonitinho. Depois, se eu fizer, se eu achar e fizer, eu te mando. Mas depois eu vou mandar essas duas, tá, Ana? Tá bom. Tá, vamos lá, ó. Deixa eu fechar aqui. Tem os participantes. Ó, usei ao cubo. Primeiro, gente, esse negócio aí não tem Rho, né? O Rho é 1, tudo bem? Então, a gente vai ficar 1 elevado a 3, 1 elevado a 6, 1 elevado a 12, tipo, não vai dar 1, né? Então, nem vou fingir que ele não existe, tá? O Z ao cubo vai ficar cosseno de 3 vezes π sobre 6, mais I seno de 3 π sobre 6, né? E aí, a gente vai simplificar aqui, ó, e vai ficar π sobre 2.
Então, a gente tem que achar o seno e o cosseno de π sobre 2. Então, a gente desenha nossa circunferência trigonométrica, que a gente ama de paixão. E acha que o seno e o cosseno de π sobre 2. Ó, π sobre 2 é aqui, no 90 graus, certo? O seno vai ser 1 e o cosseno é 0, tá? Então, aqui é 0. Ó, então isso aqui vai ficar assim. Z ao cubo vai dar 0. Mais I vezes 1, que dá I. Tudo bem? Então, Z ao cubo é I. Aí a gente tem que fazer Z à sexta. Quando eu vou fazer Z à sexta, é só multiplicar por 6 aqui, ó. Simplifica. E aí vai fazer o cosseno de π e o seno de π, ó. Vou fazer de azulzinho aqui. O π tá aqui desse lado, ó. Na circunferência trigonométrica. Então, o cosseno de π é menos 1 e o seno de π é 0. Então, isso daqui vai ficar z à sexta, vai ficar menos 1 mais 0, que vai dar menos 1. Tá? E z elevado a 12 vai ficar cosseno de 12π sobre 6 mais i seno de 12π sobre 6. Simplifica. E aqui vai dar 2π, né? Então, 2π, ó, deixa eu fazer de roxo aqui. De verde. 2π tá aqui, em cima do zero. Então, o cosseno de 2π é 1 e o seno de 2π é 0. Então, vai dar 1. É 1 mais 0, né? 0i, tá? Eu não tô escrevendo i, mas é 0i. Igual a 1. E aí você tem que somar tudo isso. Então, a hora que você soma, vai menos 1 com mais 1 vai cancelar e vai sobrar só o i, tá? Então, vou somar aqui, ó. O z ao cubo mais o z à sexta mais o z à décima segunda. Vai daí que é a alternativa B. Alternativa B. Fala, Henrique. Oi, professor, tudo bem? Tudo. Então, eu não entendi, tipo, por que que o ρ é zero e por que quando o z tá elevado, eu achei que, tipo, por que que é, o expoente, ele só multiplica, saca? Pra mim... Tá. É, na verdade, isso vem, Henrique, pra gente demonstrar por que que ele multiplica, eu posso fazer ele de duas formas. Eu posso pensar ele na... De duas formas, né? É a mesma forma. A gente poderia transformar esse cosseno de π sobre 6 e seno de π sobre 6 em número direto, tá? Então, vamos supor que a gente soubesse qual que era o cosseno de π sobre 6 e soubesse qual que era o seno de π sobre 6. Isso ia me dar um valor de A e um valor de B, né? Eu teria, então, A mais IB seria uma coisa. E aí, a hora que a gente fizesse essa multiplicação, fizesse mesmo, tá? Então, eu fizesse A mais BI vezes A mais BI vezes A mais BI, isso vai dar uma distributiva. Não vai? Deixa eu escrever, senão você não vai entender bolhufas que eu tô falando. Ó, vamos pensar assim. Ó. O meu Z é isso, A mais BI. Eu posso pensar ele nessa forma, ou eu posso pensar ele na forma trigonométrica que a gente estava fazendo. É a mesma coisa, na verdade é só... O jeito que eu escrevo o A e o B é que muda, tudo bem? E quando o ρ não é 1, porque ali quando você perguntou para mim, o ρ não é 0, o ρ é 1. É como se aqui tiver, como não tem nada, é como se tivesse 1 na frente. Se fosse 0, daria 0 em qualquer caso, tá? Então ele é 1 aí nesse caso, então eu estou omitindo ele, né? Eu acabei não escrevendo ele 1 elevado ao cubo, 1 elevado a sexto, 1 elevado a décima segunda, porque vai dar 1. Tá? Mas você pode escrever se você quiser. Tá bom? Bom, e aí a hora que a gente transforma isso, fica aquele rolo lá na frente. Mas eu poderia pensar nisso assim, ó. Né? Pensando no z ao quadrado, tá? A mais BI vezes A mais BI. Aí você vai fazer a multiplicação. Dessa multiplicação, você vai chegar numa parte que é um número, ó, a parte real e a parte imaginária.
E dessa parte A ou parte imaginária, a gente consegue voltar para a forma trigonométrica. E aí, nessa volta da forma trigonométrica, é que aparece o porquê que a gente vai multiplicar lá o seno, o cosseno. E aí, a gente vai ter que fazer um estudo do plano de Gauss, pensando naquele ângulo, né? O que, que aconteceu com aquele ângulo? O que, que vai acontecer com aquele ângulo na hora que eu aumentar ou mudar esse tamanho de A e de B aqui que a gente tem? Tudo bem? Por isso que multiplica, mas é uma demonstração bem complexa, assim. Sai dessa multiplicação aqui, ó. Tá? Entendi. Tá bom? Entendi. Fiquei mas obrigado. Aqui a gente nem consegue demonstrar desse jeito, porque a gente pode descobrir, né, o valor de pi sobre 6, que é 30, né, no caso. Então, se eu transformasse em cosseno de 30 e seno de 30 e fizesse os valores dele, então cosseno de 30 vai dar raiz de 3 sobre 2 e o seno de 30 vai dar meio. E fizesse essa multiplicação, eu também conseguiria achar a mesma coisa. Conseguiria achar o i, só que vai dar muito mais trabalho, porque você vai ter que ficar fazendo distributiva e coisas do tipo. Então, dá para fazer dessa outra forma também, e aí você vai encontrar isso que a gente encontrou. Então, vamos supor que a gente tivesse feito isso. Ó. Então, o z ficaria no cosseno de 30, raiz de 3 sobre 2, mais i meio. Tá? Para você entender o que eu falei lá no outro, tá? Meio i, né? Coitado, esse meio aí ficou feio. Meio i, só para ficar bonitinho. Tá bom? E eu fizesse a multiplicação. Então, eu teria que fazer o quê? Raiz de 3 sobre 2 mais meio i vezes raiz de 3 mais meio i. Aí, depois, multiplicar esse resultado de novo por raiz de 3 sobre 2 mais meio i de novo. E aí, eu ia chegar nesse resultado aqui, ó. Cadê? Nesse resultado aqui, ó. Tá? E aí, isso é cosseno de quem e seno de quem? É aí que a gente descobre que o ângulo mudou. E nessa comparação de que o ângulo mudou, é que a gente cria essa propriedade que a gente tem aí, né? É um jeito de demonstrar a propriedade. Tá bom? Né? A gente descobre que isso daqui é cosseno de π sobre 2, isso daqui é seno de π sobre 2. Então, o que aconteceu com π sobre 6? A gente multiplicou por 3, que é exatamente o expoente. Se eu não me engano, quando eu expliquei complexo, tinha um exercício de demonstração disso. Que ele dava dois termos e aí a gente ficava fazendo a multiplicação e aí a gente via que acontecia isso. Se eu não me engano, tinha um exercício desse. Depois dá uma procurada na apostila de vocês. Tá? Tudo bem, gente? Dúvidas? Tá bom. Dúvidas não? Então é isso, gente. Bom Natal para vocês. Não vou falar Feliz Ano Novo, porque quarta-feira tem eu ainda. Dia 30, véspera de Ano Novo. Vamos estar aqui nossos champanhes. Tragam champanhes para a aula. Fogos de artifício. Tá bom? Super beijo, bom Natal. Que você seja muito feliz com a família de vocês. Passem em grupos pequenos, por favor. Para ninguém pegar nada, termos saúde aí para o ano que vem, se Deus quiser, tá bom? Que seja com muito amor, muito carinho, mesmo que seja, né, com alguns passem longe, mas que seja com muito amor e carinho, tá? Super beijo, viu? Feliz Natal para vocês. Tchau, professora. Obrigadão e Feliz Natal para você e para sua família. Obrigadão. Obrigada para vocês também. Até gente. Quarta. Obrigada, Tamira. Até semana que vem. Beijo, Ana. Depois te mando a fotinho das receitas. Tá professora, bom, quarta, obrigada. Quero meu poder de novo, hein? Seu poder de novo. É, tá o último do ano, hein? Tem que dar o poder pra mim. Não cai na lábia da Letícia, não, se ela aparecer, hein? É, Letícia nem deu as caras. É, então, tá vendo? Tá vendo? Isso, viu? Dá pra mim o poder. Bom, beleza, tchau, tchau, professora. Obrigadão. Imagina, bom Natal.